Salve, salve família, começando aqui mais um vídeo, tamo no Bloxfruit novamente, mano, eu tô apaixonado aqui, ó, Bloxfruit já tá dentro do meu coração logo, logo, Joãozinho estará vendo One Piece, eu estou pensando em talvez fazer live assistindo One Piece, eu não sei se vocês querem, comentem aí que a gente faz, demorou? Seguinte, rapaziada, dois vídeos aqui no canal, topzão pra vocês, e o bagulho hoje é louco, porque hoje eu tô de Uber, né, Uber? Oba, bom? Bom, cadê? Você não vai me levar? Você falou que você ia me levar, tô esperante. Ah, antes do One responder, é o seguinte, eu andei upando aqui, tá? Tô um pouquinho mais fortinho, tô um pouquinho mais feliz. E ele falou, João, tô indo aí te buscar. Agora, pra onde que nós vai? Eu quero saber, porque, ó, meu amigo JP me trouxe aqui de barco, e você? Ó, você não cita esse nome aqui não, beleza? JP, JP, JP. Eu fico nervoso. Peraí, o que, vai... que tem aqui pra comprar? Deixa eu ver. Ó, tem... Barco. Nossa, montei. Mas peraí, o seu é mais da hora que o dele, mano. Eu sei, fi. O dele era pequenininho, era um negócio de Papai Noel que ele falou. Ah, o meu é charmoso e bonito. Não sei. E é rápido, filho. Ó, é, né? Vai fazer um tour. Onde você quer ir? Será que é mais rápido eu correndo aqui fora? Deixa eu ir correndo aqui fora. É. Eu acho que você ficou pra trás. Uber, volta aqui. Vai pagar só metade. Tá. Eu tenho que descobrir onde é que é a próxima ilha. Cara, é muito rápido. Eu sou meio barbino. Eu tô percebendo. Cadê? Eu quero achar o deserto. Ó, tem uma ilha que é uma fonte ali. Lá é a última ilha desse mundo. Ó, pera aí, tem um negócio que é rasinho aqui na frente, não é aquilo ali, na direita? Eu acho que onde... É, aqui, aqui. Ah, o pai conhece os sete mares, meu parceiro. Ah, então você tá bom. O One Piece também tem essa dos sete mares? Mais ou menos. Falou, falou, capitão. Ih, não vai pagar não a viagem? Eu não, tô de graça. Pega spawn point. Calma aí, deixa eu vir aqui. Vamos setar spawn point, né? Porque, mano, eu tenho o dom de às vezes matar. Bom, eu já tô level 80. E o que eu queria fazer hoje, pra dizer bem a verdade pra vocês, falar a true da true, dizer a felicidade da felicidade, eu queria, Only, upar a minha fruta pro 100, pra eu conseguir liberar o poderzão dela. Eita, ó, esse cara aqui, que perigoso. Bandido do deserto. Não, esse aqui da parede. Olha, yeah. Quem que cara, é esse? Ele é procurado, ele tá aí por essas bandas. Isso é um player? É um player, é um player. Os caras pagam pra deixar aqui pra matar? Aham, eles são procurados. Mas só 4 mil? Você tá valendo 15? Como assim eu tô valendo 15? Sim, você tá com 15 de bounty. Você tá valendo 15 mil. Ah, esse que tá em cima de você, se eu te matar, é o que eu ganho? Não, esse é da minha crew, do meu bando. Toma. Que isso, assim ficou triste. Não, vou até embora. Tchau. Pera aí, como assim do seu bando? Eu tenho o meu bando pirata e ele vale 3 milhões e 500 mil. E tem como eu ser do seu banco pirata ou é só Tem, porém eu não sou o dono. Acho que só o dono pode convidar. Na verdade, eu vou até sair porque ele é meu antigo bando, né? Caramba, já trocou de amigo? É, acontece, né? Aqui, ó. Vamos abandonar essa... Cara, eu tô ganhando muito mais XP aqui. Eu tô ganhando basicamente 1.000 por cada bandido derrotado. Credo, então tá bom. Como que vai ser o nome da nossa crew pirata? Do nosso bando? É verdade. Os Batatinhas. Batatinha? Não, tô brincando, não sei, tem que pensar. Ah, eu vou deixar pro pessoal, comenta aí, rapaziada, pra eu criar um crew. Oh, man. Então eles falam pra nós um nome bonito, pra nós tá colocando aí. Pô, os bichos daqui dão um XPzinho da hora pra você, hein? Não, vou louco. Sabe o que que eu quero pra te dizer bem a verdade? Sabe o que que eu quero mais do que qualquer coisa? O quê? É upar a minha fruta pro level 100 pra conseguir a época glacial, que é minha última habilidade ali. Eu não sei se você sabe, mas a sua fruta ela é focada em espada. Como assim? A sua fruta ela é específica pra espadachim. E o que isso significa? Significa que você comba ela com espada. Você tá falando inglês pra mim, ô cidadão. É o seguinte, ó. Tô até comendo uma coxinha aqui, ó. Ai, mano, o Only é o perigo, velho. É o golpe. Digamos que seus ataques, eles são específicos pra congelar, né? Então quer dizer que, tipo assim, eu upar a fruta não compensa. Compensa? Nossa, eu joguei lá longe. Mas também compensa você upar a espada. Mas se eu upar a espada depois, tipo assim, porque eu vi que... Eu vi aí uns vídeos que não é bom upar a espada. A sua fruta, ela serve pra combar. Você congela com o seu gelo e depois você passa a faca. Ah, mas você falou que tem melhores e as outras não compensam. Outras o quê? Outras frutas? É. É, quando você tem outra fruta, você meio que só depende dela. Você não depende de espada. Ah, então aí não compensa eu upar depois pra resetar, eu tenho que pagar. E eu sou mão de vaca. Vaca? Aí complica, né? Ah, é por isso que a gente tem amigos, né, homem?
Como é que é? É, 75 de Robux, manda pra minha conta. Mas você que é o rico aqui? Da onde? Uai, o eu louco, sou... mano, eu tô ganhando um money legal aqui, hein? Tá com quanto já? Já tô com 3 milhões. Como é que é? 3 milhões. Como assim? Ah, ah não, confundi, tô com 80 mil. Cheio de gracinha você, hein? Ai, eu não sou Ave Maria, mas tô cheio de graça. Ei, como é que tá a fruta? Mano, tá 68. Vai demorar um teco pra terminar de aprimorar ela, pra subir a maestria. Mas você tá bravo. Olha lá, ó iceberg. É, o pai aqui já tá dominante nas artes milenares de batalha. Toma a pomba que voa. Essa coxinha tá bom, hein? Tá bom. A próxima ilha que eu vou é com quanto XP? 90. Ah, nossa, tô com 65 ainda. É, se bem que se a gente for parar pra pensar, tá upando... É razoavelmente rápido, né? Tipo assim, e o que dá mais dano mesmo foi o que o homem falou. O que me dá mais dano é eu matar na espada. Tipo assim, não é nem usando as habilidades. Eu uso... É habilidade que eu posso chamar? Skill. É, habilidade, é, skill. É, habilidade. É, nem as habilidades... Tipo assim, as habilidades acabam que nem dá tanto dano. Tipo assim, eu uso por usar. É que a sua fruta, ela é boa pra farm, porque como ela tem espada, você pode deixar até ficar de noite matando bicho. Caramba, sério? É, só deixa no outro clique aqui batendo nos bichos. Nossa, aí os caras... Mas isso não é ilegal? Autoclique não, autoclique não é legal. Cara, nos jogos de RPG que eu jogava, autoclique é... Ah, até onde eu sei, não. Coisa feia. Bom, pessoal, comentem aí se é proibido ou não. Ó! Oh? Mas que é isso, velho? Eu não usei minha habilidade, eu fiquei segurando. Vou usar isso. Aí, ó, aí eu segurando. Nossa, mas aí que posição é essa, velho? Ah, você matou meu... Você tacou a fruta do Flamingo, né? É, a fruta das cordas, que da linha. Que da hora! Mano, eu vi um negócio que ele fez tipo, como se fosse uma gaiola, mano. Destruiu metade da cidade. Ele prendeu o Drescoça. Ô, oh, pera aí, você também já tá me atrapalhando, Only. Uai, você falou que queria ver a fruta. É, essa saiu nos negócios preto também é da... Preto? Acho que você viu roxo, não foi não? É, tipo um preto. Calma, tá carregando um ataque, você me fala. Essa que saiu uns tentáculos, tipo, parece uns tentaclão que sai de tudo. Ah, então, é que a minha fruta, ela tá um pouco despertada já. Ai, você tá me atrapalhando. É, porque, tipo assim, eu não sei se você sabe, mas você tem as suas habilidades aí, certo? Aham. No novo mundo, você consegue aprimorar suas habilidades. Consigo ter mais do que só isso? Você não ter mais, mas você deixar melhor as que você tem. Por exemplo, a minha primeira skill, ela lançava umas cordas brancas, né? Quando eu despertei ela, agora ela lança fogo. Caramba. O meu voo também voa. Olha só como é que eu voo agora. Isso, antes, dá dano? Não. Antes eu ia voando que nem Homem-Aranha, sabia? Eu jogava uma corda pra cima e ia voando. Que doideira. Agora mira pro chão. Revolucionário, menino. Agora olha como é que eu tô, op. Toma. Cara, tem coisa pra lá, ó. Depois eu vou pra lá. Aonde? Ali, mas pro final. Ali é a prisão. Ai, mas eu não fiz nada. Eu juro. Juro, jurante. Lá você tem que pegar uma chave e daí você mata o boss. Daí ele te deixa ir pro novo mundo. É. O novo mundo é coisa pesada. Novo mundo não é para os fracos. Mas quem disse que eu sou fraco? Você tá preparado, então? Olha, eu tô level 66, eu acho que eu tô. Fazendo as contas, falta, tipo... 644 levels. Ó, pronto, mais um. Se eu tiver certo, né? Porque eu sou burro, eu não sei contar direito. Vou upar minhas estatísticas aqui, que eu esqueci de upar. Eu ganhei 21 pontos, eu gasto tudo na fruta? Atualmente sim, porque você não vai precisar de espada agora, já que a sua espada já dá bastante dano. Do gelo, né? Pronto. Você tem que estudar combinho no jogo. Tá, eu vou pegar outra missão aqui, vou dar um rolê. Vou dar um rolê na ilha. Vê se você já pode pegar a outra daí que tem na ilha. Level... Não, não posso. Level requerido. 75. Você sai dessa ilha com 90. Ai, mas até eu consegui terminar isso tudo. Ó, lembra que você falou que eu poderia comprar um negócio por 150 pilinha? Aham. Uhum. E eu já tô com 96 já. Tá quase. Será? Cara, eu adoro ficar dando dash. É bom, né? Nossa, eu com muita estamina pra ficar dando dash. Eu queria... Mano, seria muito bom se desse pra dar invisível e você... Dar invisível. Dá o dash aí você pula, dá o dash, pula, dá o dash. Assim? Eita. Como que pula tanto assim? Só apertar
espaço, uai. Eu dou mortal. Assim, ó. Mas eu dou mortal, only. Ah, eu acho que eu sei por quê. É porque no outro jogo que eu jogo, né, geralmente você não precisa ter isso, mas... Como é que fala? Na lógica, você só consegue dar esses pulos se você tiver aquele estilo de luta lá, sabe? Qual estilo de luta? Ah. O das pernas. Ah. O que você quer pegar. O cancan, dançador de cancan. Hula-ha! O de 150 pila, tá ligado? É. Assim que você pega ele, você consegue dar os pulinhos. Isso aqui se chama gepo. Nossa, olha isso, cara. É um sonho. Ai, é um sonho libertante. É bom, hein? E sabe o que é bom também? Sabia que quando você desperta a sua fruta, você consegue ficar mais rápido do que a fruta da luz quando você tá na água? Porque você, em vez de você ir andando no mar congelando, você vai esquiando. Daí é como se você já desse dash automático. Ai, tipo, tu vai muito rápido na água. Uma vez eu tava postando corrida com meu amigo e eu tava de luz voando no céu e ele tava lá embaixo, andando de patinho na água. E tava muito rápido, tipo, tava me acompanhando. É, brinca com a Renomi. Viu? Tô aprendendo o nome das frutas. É, e qual que é a minha? É, qual que é a sua? É. Peraí, deixa eu pensar. Pera, tô pensando, tá? É a Itoitonomi. Você pesquisou? Eu? Jamais. Eu escutei, você não me engana, não. É a Itoitonomi. Mas você acertou. Eu fui pesquisar. Pelo menos eu sei que é do Flamengo. É. Eu não precisei falar, ainda bem. Você descobriu sozinho. Eu sei a da Luz. É, eu acho melhor não falar o nome dela. É Pica-Pica, não é? É isso aí. Pica-Pica no Mi. Ah, pode ser Pica de Pikachu. Porque o Pikachu usa eletricidade e a luz, cara, é quase isso. Tá começando a ficar difícil, hein, mano? Porque esses caras não spawnam, velho. É que você mata muito rápido. Deu um chute na cara dele. O bom é ir dormir e deixar farmando din-din. Acordar e gastar com fruta. Só que quando você gira uma fruta, você tem que esperar 2 horas pra girar outra. Então você pega a pior do jogo, você tem que esperar 2 horas pra pegar. Nossa, a pior do jogo. Mas aí é triste. Mas você tem que esperar essas 2 horas dentro do jogo ou pode ser fora? Pode ser fora. Nossa, imagina você ter que ficar 2 horas aqui choramingando. Eu só fico aí triste com os comparsas aí, meu. Que pegou a fruta do dragão, né? Que é a fruta mais forte do jogo. E não deu pra mim, você acredita? Mas pegaram, tipo, sobrando? O Kodak, ele já tinha e ele girou a fruta e veio outra do dragão. E aí ele deu pro JP. Vixe. Eu fiquei triste. Ah, olha aqui! Olha, tô famoso! Por que que o senhor foi parar aí? Não sei, eu acho que o cara que tava... Ah, é porque eu tô sendo procurado nessas bandas. Eu tenho a recompensa mais alta aqui nessa ilha. Como que faz pra ver a recompensa mais alta? Ah, dessa ilha eu sou o que tá com a recompensa mais alta. Porque só tem aí você aqui. Eu valo ah, você está certa. Ah, dá pra certa. Ver ali. Tem um cara ali que custa 993 mil. É, esse cara aí é um pouco embaçado. Vai lá tentar com ele, mostra que você é o par. Talvez eu tenha capacidade de lutar com ele, sabia? Olha, eu acho difícil. É porque nesse mundo, né, o máximo é 250 mil. E eu não joguei muito no novo mundo, mas eu sou forte. Eu não sou qualquer um, não. Ó, tá vendo esse bicho aqui? Ó, não aguenta. Toma. Eu acho que ele aguentou. É, tá ficando feio pra mim, tá não? Já tá na hora de você começar a upar, meu companheiro. Você quer ver um negócio legal? O quê? Eu tenho haki. Você tem o haki do rei? Não, eu tenho o do armamento. E o da visão. Eu consigo enxergar a sua vida e a sua estamina. E quanto que é a minha vida? Tá no máximo. É em barrinha, não por número. E eu também esquivo. Então, por exemplo... Então esquiva dessa, seu feio. Essa eu não consegui. essa não... O cara mó levando o negócio a sério. Afetou direto na alma. Olha aqui, não consegue me atingir. Ih, agora pegou eu. Acabou aqui. Nossa, Only, isso não tá valendo nada, hein? Não é, sabe o que é essa conversa? É que, tipo assim, a minha fruta não é logia, ela é paramecia. Eu consigo produzir coisas a partir do meu corpo, mas eu não consigo transformar meu corpo, entendeu? Entendi. Por exemplo, você consegue te transformar em gelo, daí você não é atingido. Eu não. Eu só posso criar linha. Eu não posso se tornar linha. Então eu tomo hit. Você não pode porque você não quer. Essa é a verdade. Verdade. Eu tava com a fruta do fogo. Ela é boa. Olha lá, ó. Ó, não pega. Ai. Falhou.
Sabia que eu posso andar nos seus mini... Quando você faz gelo na água, eu consigo subir nele? Consegue? E ele vai sumindo, daí eu tenho que ser muito rápido. Tem esse bonitão aqui no cartaz. Nossa, que cara bonitão. O quê? Esse cara bonitão aqui no cartaz. Eu sei, uai. Pera, será que se eu sair da ilha você fica procurado? Não sei. Eu vou dar um passeio. Vai lá, fica de olho. Deixa eu ver, tô de olho. Trocou? Não, só tá tu aqui. Eu acho que tem um tempo, porque quando a gente chegou aqui tinha era outro cara, lembra, no cartaz? Lembro, mas eu não vi ele aqui na ilha. Então, por isso que eu acho que ele pisou nessa ilha e depois meteu o pé e depois carregou. Nossa, mas você tá com os passarinhos de gelo, né? É, eu gosto assim, ó. Eu gosto quando vem os dois. Eu sei que eu esquivo de tudo, porque eu tenho hack da observação. Eu consigo observar tudo que você vai fazer. Mano, mas eu tô punch legal. Acho que eu tô bacana. Mano, eu só preciso... Cara, se eu juntar mais um pouquinho de grana, eu consigo comprar esse negócio, hein? É, esse é o brabo. Ó o chute. Toma. Caramba, deu 355 mil piruetas. Mano, se fosse mais rapidinho... Sabe o que que é? Você não começou a jogar na época do Natal. No Natal você conseguia matar NPC e ganhar candy. Aí com candy você conseguia comprar 2 de XP. Caramba. Você ganhava o dobro. Daí você upava muito rápido, porque daí você ganhava o dobro, né? Eu vi que tinha um código que o pessoal falou pra mim usar. Oh, então use. Mas você não sabe dos códigos? Eu já usei há muito tempo. Ah, mas o pessoal falou pra mim usar o código, vou até usar aqui agora. Então usa aí pra ver se é bom mesmo. Ó, vamos ver se é verdade. Vou colocar, hein? Ih, tá dando inválido. Eita, já passou da validade, então. É, um tal de X-Max Reset. Como é que é? É, X-Max Reset o nome do... Eu acho que você usou o código pra resetar os status. Não foi... Ah, que bom, né? Senão você ia resetar seus status. Mas aí não voltava com os pontos que eu já ganhei? Ih, rapaz. Você ia ganhar seus pontos de volta pra distribuir no que você quisesse. Por exemplo, se você upou 1000 de fruta e usa o código, você ganha 1000 pontos pra distribuir em qualquer outra coisa. Ó, tô pegando uns outros códigos aqui, hein? Ih, ganhei um aqui, hein? Que deu? Dobro de XP. Nossa, então vai, faz missão. Ih, por que que eu não tinha visto isso antes? Não sei, uai. Ainda bem que você usou agora, né? Que agora você tá ganhando muito XP. Nossa, upei 2 level. Chutei o balde com força. Credo, então você tá on fire. Lógico, mano. Chutei o balde numa força. Agora é só upar, que nem doido. Você viu onde eu mandei o bichinho? Eu tô vendo aqui. Ah, olha. Não viu, não? Você não viu, não? Passou um cara voando. passou. Ó, tem um cara aqui, ó. Mas você é muito brabo, sabia? Você passa a espada nos bichos sem medo. Não tem medo, não? Eu não, eu sou intangível. Nossa, mas eu quero ver quando você chegar nas ilhas que os bichos têm haki. Nossa, mas você vai passar mal. Mas tipo assim, mas se eles têm haki, eles não me acertam, porque a fruta do Rie no Mi não deixa. Ah, mas você toma, porque haki anula logia. Quer ver? Ó, vou sair da party. Ali, tá. Te removi. Vem cá pra você ver. Ó, deixa eu te bater. Mas por que você tá me sentando a mão? Porque eu vou ganhar de você no PVP. Ó, tá vendo que eu não te acerto? Ai. Ah, eu tava com o hack ativado, eu acho. Eu tava. Tá, eu te ver. Ó, tá vendo que eu não te acerto? Ah, você tem que desativar o PVP. Vai ali na engrenagem da Enable PVP. Não vou. Mas eu não vou te matar, só vou mostrar. Ó, na teoria é pra eu não te acertar, quer ver? Sai daqui, deserto, bandido. Ó, eu não te acerto, tá vendo? Uhum. Agora se eu ativar o haki, a situação muda, olha lá. Olha a sua vida. Nossa, mano. Ih, roubaram teu barco. Meu barco! Ah, não. É o seu barco? Não é o seu barco ali na... É meu barco. Ah, não. Não, é meu barco sim. O meu tem 3... Ah, seu safado. Ah, eu vou atrás dele. Ah, meu, vou atrás dele. Ele tá achando que é fácil assim? Você vem aqui e pega o barco dos outros? Não. Ele não tá entendendo como é que funcionam as coisas aqui. Ah, e eu também, né? Já aproveitando que eu já usei o código, rapaziada, eu vou deixar aí o código pra vocês. Não sei se, né, ajuda em alguma coisa, mas quem quiser aí ser noob igual eu, tá começando igual eu, tá o código aí, né, Oli? É, fi, eu tô na saga aqui pra matar esse cara. O cara sem vergonha vem roubar meu barco. O cara roubou o barco.
foi embora, meu. Ele mandou um corre. Ah, mas tá achando o quê? Tem certeza que é o teu? É o meu tem 3 velas. Ai, eu tô sem estamina, vou morrer pra água, jogo maldito. Ai, Fenta, esse maluco que se lascou. Eles estão rindo de mim. Ih, olha, acho que você não. Acho que vou ter que te descer do cargo de pro player. Vai, eu só sou um amador. Não, você ultimamente tá tipo assim. É. O crime. Mas eu morri pra água. Você morreu? Pra água. Nossa. Se fosse o JP, ele não teria morrido. É claro, ele tem um dragão. O que, que eu tenho? Corda. Pelo menos você tem. Você tem gelo. E você tem corda. Mas gelo é mais legal, cara, do que corda. 3 levels. Concluindo a missão. Ó, pra você ter uma noção. Sabe o almirante do gelo? Que ele tem a fruta do gelo? Ah. Ele congelou do Flamengo. E matou? Não. Mas ele, tipo, deixou incapacitado de lutar. Que doideira, né, mano? É que o almirante, o Alquijo, ele é muito forte, muito forte, muito forte. Cara, o Luffy foi tirar satisfação com ele, ele congelou o Luffy, quase matou ele. Só tocando. E quem que é o que matou o Ace? É o Akainu. Ele é um almirante de frota. E agora uma coisa que eu não entendi. O que, que é isso de marinheiro, pirata? Não sei se é marinheiro. É marinheiro? Almirante? É. São os cargos da marinha. Tipo, almirante é os brabão. Marinheiro é como se fosse polícia, então, tipo... Isso. E os pirata é os bandidos. Os caras do mal, os criminosos. E aí tem o Akainu, e o Akainu, ele, por ele ser magma, ele conseguiu queimar o Ace, que era de fogo. Porque o magma é mais quente que o fogo. Caramba! E aí, tipo, tem os três almirantes, né? Tem o Akainu, o Aokiji, que é o do gelo, e o Kizaru. E aí, a fruta da luz, do gelo e da magma. E eles é muito forte, muito, muito forte. Mano, 80. Já tô 80. O cara da luz, ele conseguiu ter uma luta de igual pra igual com o braço direito do antigo Rei dos Piratas. Caramba. E existe o Rei dos Piratas? Ah, o Rei dos Piratas sou eu, né? Não sei não, hein? Já viu minha espada? É bonito. Mas você já viu meu trabuco? É, que nem você fala, é bonito. Ó meu trabuco, tá vendo? Caramba. Tá vendo, né? Tô vendo. Eu vou dar um tiro de trabuco. Toma. Dá dano isso daí? Não, porque eu não upo Gun. Olha, eu acho que eu nunca vi ninguém na minha vida que upa Gun. Mas eu sei que tem umas armas fortes. Então eu vou ser o primeiro. Você não é doido de fazer isso, não? Sou. Você Mentira. Não é. Eu esqueci que a gente não tava em party. Matar esse pro player, velho. Eu vou matar. É, faz comigo, não. Ex-pro player, né? Porque ele perdeu... Mano, hoje ele foi, tipo assim, humilhado total. Teve o barco roubado, foi atrás, caiu na água e os caras ainda riu dele, velho. Ah, velho, não é culpa minha. Ah, e ele está... O Sem Vergonha tava com o PVP desativado. Eu taquei meu fogo nele e não aconteceu nada. O cara rouba meu barco e ainda tira o PVP, mas é um malandrinho. Ele rouba seu barco e ainda sai liso. Mas, mano, ô, Leizada, curti, mano. Esse negócio do XP vai me ajudar pra caramba. A gente vai conseguir o level que a gente precisa pra poder garantir. Posso dizer próximo que é habilidade? Posso chamar habilidade? É, skill, né? É, vocês vão ver, mas isso, minha galerinha, meus amigos, meus companheiros. Cara, no próximo episódio, porque agora o Joãozinho irá aproveitar dos 11 minutos de level que ele ainda tem, ó. 82 já, caramba, mano, tá muito bom isso aqui, tá bom demais. Mas, rapaziadinha, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de Blox Fruits. Deixa aquele likeão, tamo juntão, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau. Stable.